Caneta!
Tá dormindo? Eu, hein? Já sei, tava pensando naquele lourinho do Zé Claro, né? Claro que não! Pensando umas coisas que acontecem aqui na escola. Não, não sei. É verdade. Imagina só uma professora dançando dentro de sala. Você não tá estudando demais, não? E aí, galera, não tá na hora de a gente ir embora, não? É verdade. Cara, tem umas paradas muito engraçadas nesse colégio. Parece até um bando de morto de fome, cara. Muito engraçado mesmo. Dá mesmo, cara. Não, bora. Cacu, no Mar do Caribe e Acapulco na costa do Pacífico. Professor, professor. Acabou, mas não, sim.